Então, mas não há razão. Não há, isso eu posso, para desespero, eu posso afirmar que não há razão. Primeiro, que nós não temos a doença no Brasil, e muito menos ainda em Mato Grosso. E se tivermos, nós temos, nós estamos nos preparando para tentar bloquear, né? Que é essa, quando você institui quarentenas, que não são quarentena, não quer dizer 40 dias, quer dizer os 14 ou 16 que seja, tal. Então, você se preparando para isso, você já tem condições de bloqueio, não há nenhuma situação previsível de, sabe, de que possa se pensar numa situação sem Epidemia. controle, uma situação de descontrole. Nossa, nós vamos enfrentar agora um momento de descontrole. Não há motivo para pensar isso.